sou um e sou muitos ao mesmo tempo. Sou cada brasileiro, de ponta a ponta. Enlouquecido torcedor contando as horas para a bola rolar. Sou seus rituais, mandingas e superstições. Sou mata-mata. Sou o coração rasgando em toda a partida. Sou feito para sentir, não para explicar. Meus campos sagrados têm ritmos que são só seus. Sou sonho grande, sou loucura, sou delírio e também alma plena e peito estufado. Um pouco baile, um pouco luta. É tudo ou nada. Sou ganhar ou ganhar. Sou plural e maior que qualquer rivalidade. Sou camisa, bandeira, garra, gana, grito, gol. Sou vida que faz todo o Brasil sorrir, vibrar sem fim e querer mais e mais e mais. Sou decisão todo dia, toda fé, todo jogo. Copa do Brasil. O país inteiro joga.